Pra quem não sabe, tem pequenas diferenças desse modo aqui pro outro quando você usa Claire. O outro você faz tipo como se fosse a mesma missão que o Leon tava fazendo. Tipo, já começava lá dentro. É, começando hoje, né? Nossa. Apocalipse zumbi e no meio de um cemitério. Bom lugar pra começar, hein? Trancado. Claire, ela vê poucas vezes o Leon, né? Tipo, ela acabou não tendo muita intimidade assim com ele. Opa, que eu achei. Acho que durante a campanha inteira só ela viu umas 3 vezes só ele. Bolsa, bolsa. Nossa, nem pra ela pegar o colete. Não tem nada. Beleza. Puta, não pegou todo mundo.
Uma faquinha. Salvar que a última vez deu ruim. Ah, não tem save automático. Quer ver? Achei que tinha. Não tem save automático aqui. Eu acabei fazendo o caminho certo mesmo. Tem alguma coisa aqui embaixo? Ah, tá desligado. Explorado, né? Acho que eu vou vir aqui depois. Existe. Tá vivo ainda. Carinha chato. Vai, filhota. Agora sem espaço. Ah, pode jogar chave fora. Tá bom, tá bom. Maravilha. O susto do caralho. Nem vi esse filho da puta aqui. Não tem espaço. Opa, por aqui, por aqui. Acho que eu vou ter que ir aqui, ó. Acho que esse bagulho dessas placas nem ajuda tanto assim, não. Os leakers invadem do mesmo jeito. Na campanha inteira dela, ela tinha visto o Chris. Não é que não muda muita coisa, eu acho. Eu vou ter que fazer pra ver. A única diferença que eu vi na campanha inteira foi isso. Que ela vê o Chris ali, no lugar desse bicho. Caralho, onde esse cara tava? Ah, é o Licker. Ah, Licker, filha da puta.
Tomou uma mancada isso, né? Tem nada pra enfrentar ele. Ah. Só fica tomando porrada, velho. Acho que ele não entra aqui. É, ele não entra aqui. Nossa, uma maconha. Não precisava, tá foda. Momento desse só fumando um mesmo. Tem espaço. Ah, posso desfazer disso. Acho que por aqui não vai ter mais nada. Aqui por enquanto. Melhor correr. Guarda esse bagulho aqui. Cara, é 1,22 essa porra? Nossa. O áudio desse jogo tá esquisito. Ah, tem que pegar a chave aqui em cima, se eu não me engano. Ah, não acredito que eu errei tudo isso. Sim. Guardar. Nossa, quantos? Meu Deus. Ah. Olha o que tá com a minha faca.
Mó susto. Oh, porra. Aqui tem que correr. Que é a melhor opção? É voltar, não é? Ah, não. Nossa, que vai ser foda. Será que me mata se eu ficar aqui? Esquisito o áudio desse jogo, não sei o que tá acontecendo. Bugou o áudio do bagulho. Olha que bagulho esquisito, mano. Ah, isso aí. Aquela passagem, acho que esse cara vai encher meu saco. Era pra abrir aqui, ó. Ixi, agora é ele, é zumbi.
Tipo, é que eu vou precisar desse bagulho. Espera aí. Ixi. Nossa, eu tenho que desfazer da pólvora, será? Ai, ferro. Ah, depois eu vejo isso. Sei o que acontece com o Xbox, mano. Às vezes dá esses erros mesmo. Nos áudios, dá umas bugadas no áudio. Saber, vamos desfazer logo dessa porra. Essa pólvora. Nossa. Meu Deus, o que que eu fiz? Ah, claro, só vai. Eles não podem entrar aqui. Explorado aqui embaixo primeiro. Tô precisando de erva. Alguma coisa. Okay. I won't hurt you, I promise. Do you need help? Here, can you take my hand? I'm sorry, I can't understand you. You
Sem nada do jeito que eu tô, vai ser foda. Ixi, nem munição tem. Pega, caralho. Não tomei. O que que para de me ensinar, caralho? Ah, fodeu. Não tem mais munição, mais nada, aí fodeu. Ixi, vai dar soft lock mesmo. Puta que pariu. Nossa, pior que nem a faca eu tenho, porque ficou no corpo de um zumbi. Ah, o jogo deu um café com leite. Certeza. Ah, o jogo deu café com leite. Little girl.
Nossa, sem nada. Tem nada aqui pra me ajudar. Nossa, tá agora. Essa tábua nem vou usar agora. Polícia. Puta, essa parte vai ser embaçada, sem arma ainda. Puta que pariu. Pera aí, vamos ver se eu consigo qualquer coisinha pelo menos. Aqui tá cheio de liquor. Puta que pariu, me fodi demais. Ai, caralho, fodeu demais.
que não dá pra passar, né? Não. Oxe. Eu peguei uma dessa lá em cima, não peguei. Gestora, hein? Não tem nada aqui. Eu só poderia pegar esse guarda-chuva já, alguma coisa, né? Nossa, pra sobreviver mais um pouquinho. Não é. É aqui. Ah, fodeu. Fodeu. Fodeu, fodeu. Fodeu. Fudeu demais. Ai, caralho. Ainda bem que eles não sabem abrir porta. Devolve, não tem nada. Vou fazer isso daqui porque na hora que eu pegar o bagulho ali, eles vão levantar tudo. Oh God. Uma maconha. É isso que vai levantar. Ela tem mira. Ah, sério mesmo que vai acabar com. Até que pariu, viu, mano? Ia ser útil essa granada. Eles não conseguem passar aqui. Abrir o bagulho. Puta, da onde que esse apareceu? Para os leakers. Puta que pariu. Nossa, de frente é fácil de desviar agora. Nossa, consegui. Nem eu acredito. Nossa. Comemorei cedo demais. Ai, maldição. Como
comemorei cedo demais. Acho nem mesmo, peguei a arma ainda. Acho que já era pra me ter pegado essa lança-granada já. Pegar uma maconha que eu tô precisando. Deixa eu somar a casa daqui pra mim depois saber, né? Eu vou precisar de mais espaço. Ainda bem que eu fiz isso. Vou explorar aqui embaixo primeiro. Assim que eu pegar isso, ele que vai pular. Já pulou. Caralho. Ele não pulou de volta, não? Merda, me assusta mesmo. Ah, esse puzzle é tão chato. Inferno.
aí. Entrei aqui embaixo. Entrei. Caralho, que susto! Nossa, não tinha visto essa faca. Combinar logo, não sei como. O inferno. Ai, como sou burro. Ah, chegou essa parte que complicou, hein? Nossa, eu vou me foder por causa disso. Porque eu não peguei aquele livro. Essa paciência tá. Ah, caralho. Às 7h30. Juntou muito, né?
vou ter que fazer aquilo tudo de novo. Não tenho arma. Isso que eu tenho que fazer. Nossa, olha isso. Deixa acumular muito zumbi. Caralho. Ah, nem pra ser lança granada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ah, já ajuda. Caralho, qual que é? Fodeu, fodeu. Ah, meu Deus. Nossa, ela não carregou a arma. Olha isso. Nossa, juntou muito zumbi. Puta que pariu, viu? Só um erro só.
mais de um erro. Por sim. Nossa, o Licker vem com tudo. Tem que entrar aqui. Isso. Nossa, Clara, tá um inferno.